Hello, muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais uma aula aqui pela Escola de Inglês Lab. Hoje nós falaremos sobre um assunto muito importante que vai te ajudar a se comunicar de forma mais clara, de forma melhor e também a entender os sons melhores quando alguém falar com você, que são os sons do ED, para se comunicar bem, para ter uma comunicação assertiva e para conseguir ter experiências melhores por meio do inglês. Antes de nós falarmos do que de fato que nós estamos falando, nós temos que pensar de por que são os sons e não o som do ED. Nós falamos os sons porque são três sons diferentes para o mesmo grupo de palavra, para esse que é o E e o D juntos. Então hoje nós iremos juntos entender e praticar esses três sons do ED, para que você tenha mais confiança na hora de falar e também quando alguém falar com você. Mas antes, onde que nós escutamos esse som? De onde que vem essa ideia de som de ED? Por que é um som que tem um nome próprio, assim, som do ED? O motivo de ser algo tão específico é que o som do ED é usado em palavras no passado regular. Tem dois tipos de palavras no passado em inglês: as regulares e as irregulares. As regulares é que mantém a mesma palavra e só muda o final dela. Tipo em português, você fala andei, corri, falei. São palavras que só mudam o final ali da palavra. Então são palavras no passado regular. O irregular é quando a palavra muda por inteiro. Nesse caso não tem nenhuma regra e aí não tem ED. Mas as palavras no passado regular, elas ganham um ED no final. E nós iremos agora descobrir quais são esses três sons e quando usar cada um deles. So, sound one, o primeiro som. Ele é usado em palavras terminadas em K, P, F, CH, SH e TH, que seria o K, P, F, Ch, Ch. Então, é esse tipo de som. São chamados de unvoiced consonant. E alguns exemplos do que seriam essas palavras. A palavra bake, por exemplo, que é de assar, ficaria baked. Então, qual que foi o som? Olha, baked, baked, bake, baked, bake, normal, baked, baked, baked. Conseguiu observar que som que eu fiz? A próxima, por exemplo, laugh, final dela tem som de F, embora não tenha o F na palavra, mas é left, left, left. Então, baked, left. Próxima, wash, de lavar, ficaria washed, washed, washed. Você consegue reconhecer esse som? Olha que legal. Baked, left, washed. A próxima, watched. Então tem um som do CH. Então, watched. Watched. Diferença, inclusive, de washed é o sh e aqui é o ch. Washed, watched. Washed, watched. Washed, watched. Pegou a diferença? Muito bem. Então, e a próxima palavra, miss. Missed, missed. Então, recapitulando esses 5 exemplos. Bake, de assar, ficaria baked. Repete aí comigo. Baked. Very good. Laugh, de gargalhar, de rir, ficaria laughed. Laughed. Very good. Wash, de lavar. Repete comigo. Washed. Washed. Very good. Watch, de assistir, ficaria watched. Watched. Good. Miss, de perder ou de sentir falta de alguma coisa, missed. Missed. Então, esse som ele é chamado de som de T.
Então, o primeiro som que nós estamos trabalhando aqui é o som do T. É o ED com som de T. Mist. O segundo som, não menos importante, na verdade, ele é até o que tem mais palavras, se eu não me engano. E eu vou te mostrar o porquê que eu acho que ele tem mais palavras. Dá uma olhada em onde que ele vai aparecer. Palavras terminadas em v, g e z, som de Z. São chamados de voiced consonant. Você talvez até se pergunte por que tem um som do aqui e tem o th na outra. Porque o TH tem dois sons. Ele tem um som vozeado e um não vozeado. No J, e L. São chamados de voiced consonants. Então, em todas elas, nós iremos ter o som de... Nós vamos descobrir agora que som que é esse. E tem uma observação. Esse som também aparece nas palavras que são terminadas em vowel sounds. Vowel são A, I, E, O, U. E eu coloquei o Y aqui porque não é palavras terminadas em vogais. São as palavras terminadas em som de vogal. E o Y, ele tem um som que lembra o I, né? Por exemplo, se você falar play, de jogar, o som ali é um play. Lembra o som da letra I, ou I in English. So let's see some examples. Believe ficaria believed. Believed. Next, turn. Turned. Turned. Turn, de virar, turned. Som do ED de novo. Do turned. Então, observa. Believed. Turned. Então, aqui teve o som v terminando. Aqui o terminando. A palavra carry. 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 Ela termina um pouco com o som do do R. Também um pouco com o som do Y, né? Carry. Ficaria carried. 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 A palavra play, de jogar, tocar ou brincar, termina com som de Y. So it's not a CH sound, it's a Y sound. Play. Ficaria played. E a palavra miss, na verdade, esse exemplo foi do outro. Então, teve um erro aqui de produção, veio até no played. E aí ficaria played. Então, observe bem, olha. Believed, turned, carried, played. Então, é um som de D. So, listen and repeat. Então, repete aí comigo. Believed, believed, turned, turned, carried, carried. Next, played, played. Very good. Então, esse é o segundo som, chamado de som de D. Então, a primeira variação do som do ED é o T. A segunda variação do som do ED é o próprio D. E agora vamos ver o próximo, que é o third sound. Que som que é esse? Esse som ele vai aparecer em palavras terminadas em T e D. So, T and D sound. Quais que seriam elas? Por exemplo, end. Então, end ficaria ended ao som. Ended. Id. Rest. Rested. Need. Needed. Want. Wanted. Visit. Visited. Conseguiu pegar que som que é esse? Então, olha de novo. Vamos lá. Ended. Did. Id. Id. Rested. Id. Needed. Id. Wanted. Wanted. Visited. Id. Então, esse é o terceiro som do TH, do ED. Ele é o som do ED com som de ED mesmo. O que é, por sinal, até
um pouco estranho, assim, né? Se a gente pensar. Id. Diferente, né? Então, primeiro, segundo, d. Terceiro, id. Então, vamos praticar. Listen and repeat. Ended. Rested. Okay. Needed. Que vai ganhar um som meio de R, né? Needed. Wanted. Em frases é muito comum esse T dar uma desaparecida e ficar assim, ó. Wanted. T dá uma sumida. Wanted. Visited. Então o T aqui vai ganhar um som meio de R. Ele tá entre essas duas palavras, ele fica entre essas duas letras, né? Visited. Very good. Então esses são os sons. T, D e id. Mas praticar é mais importante do que saber as regras. Então o que você está recebendo aqui é informação. Por meio da prática, você consegue transformar ela em conhecimento. Eu espero que tenha feito sentido para você esse vídeo. Nós teremos mais aulas dentro desse mesmo assunto para expandir, para explicar mais, vem dentro de outros contextos. Mas essa é a aula 1 do Som do ED. Se você tiver alguma dúvida, dica ou sugestão, nos envie. E não se esqueça que o mais importante é que você learn and become. Que você aprenda e se torne. Esse que é o grande objetivo do processo. E o grande objetivo do inglês dentro da fala é a comunicação, é você falar, compreender e ser compreendido. Então, sempre foque nisso. Entenda que exista o som, não existe o som perfeito, existe um som que ele vai ser aceito dentro da comunicação. Busque sempre pela comunicação acima da perfeição. Se você tiver qualquer dúvida, please let us know. Thank you so much. Take care, and I'll see you in the next one. Bye bye.